começou como ponta esquerda, terminou como centroavante. Teve reunião hoje com a Roma e tem reunião amanhã para definir o futuro do Richarlison, se ele fica nas Laranjeiras ou se ele vai para o exterior. Você bota fé que ele fica ou que ele vai? A informação que eu tenho recebido é que está mais perto de ir para o Ajax, mas é importante esperar a sexta-feira para saber o que vai acontecer. Ele joga contra o Corinthians no domingo. Muito bem!